Estamos saindo aqui pro pedal 80 km, track log, né? 1700 de subida. Percurso aqui, Granja do Torto, Colorado, Antenas, Torre Digital, variando aí trilhinhas técnicas e estradão. Um pouquinho de asfalto também. Galera, tá todo mundo aí com track log pra ninguém se perder. E aí, garoto? Vambora! Cabeça no arame. Sofazinho reformado. Demais, hein? Obrigado. Aí tá escuro, viu? Apagaram-se as luzes. A cabeça aí. Olha a Brasília lá.
Cuidado com a pontezinha aqui, hein? A pontezinha é lisa. Olha o buraco. Aí, Marcelão. Começando a chuvinha, vento, curvinha fechada. Tem uma galera que se perdeu. Vamos ver se a gente encontra. Passar um óleo aí.
Tá ruim? Eu vou gastar mais essa volta. Dedinho tão ruim, né? Dia de mountain bike diferente, hein? Chuvinha gelada, dedinho congelado. Passou calor a semana inteira, velho. E o Dudu todo dia que a gente ia pra nós, a gente reclamava. Um dia tanto caiu uma chuvinha aqui. Toma aí o negócio. Já toma aí, olha aqui, ó. Toma uma chuvinha aí pra você. Ó o Duduzinho aí. Como é que foi o pedal, Duduzinho? Aquele modelo. Passou um friozinho? Só um tiquinho. Deixa eu ver a pontinha do dedo. Ainda tô gripado, olha. Ih, rapaz, tá enrolado. Chegar em casa é peia. Ainda vai tomar uma peia quando chegar em casa. E olha aí o problema aí, a sapatilha aí, como é que tá? Aí. É água, jovem. Foi, hoje foi frio, viu? Hoje foi. A sapatilha ficou presa no pedal. Rapaz, o dono dela tem, acho que ele tem um tremelique que ele faz estranho. Tanto vídeo. Aí, ó, como é que tá, ó? Hoje foi hard. Agora tá tudo certo. Dentro do carro, ar-condicionado no quente. Quentinho. 29 graus. Deus, né? Os meninos aí, ó, novinho, não trazem roupa. Eu trouxe roupa quentinha. Tô aqui quentinho, eles estão aí, ó. A mão do menino. Todo molhado. Com frio, se com tremendo. Com frio, aquele ali eu tive que dar um casaco pra ele, senão ele tava morrendo agora. O negócio tá sério. Ele só tremia do lado. É, que tem que aprender a trazer roupa, galera. É porque pensei que ia fazer sol. Fazer uma roupa, é. Semana todo dia fazendo sol, eu falei, não é possível, eu já chovei. Então, beleza. Simbora. Valeu. Pronto, tá abre entregue. Logo, tá entregue os meninos. Tudo tremendo. Abre logo, velho. Tu é doido aqui. Eu vou ficar escondido aqui, ó. Falou pra vocês. Tu é doido. Valeu. Oh, tchau, simbora, tá entregue. Deus te abençoe.